madeira, né? Ela já é velha, já tá com o tronco bem enraizado, viu? Bem profundo no solo, viu? E vamos ver como é que a gente vai tirar ela aí e arrancar essa trepadeira aí, viu? Trabalho aí que nós estamos fazendo, né, para ver se vai dar certo. Pronto, gente, arrancou, tá vendo, pessoal? Excelente, maravilhoso, ó. Dê um likezinho aí, compartilhe com a gente, viu, pessoal? Viu? Fique conosco aí, compartilhe, dê aí a nota de vocês e dê o nome também pro nosso mais novo implemento, é o caçulinha aí do Valnetinho, viu? Pessoal, leva tudo mesmo, ó, fica só a vala feita, ó, viu? A vala fica feita aí, só, viu? Até a terra sai, 70% da vala, a terra sai, deixa pra fora, tá, do chão, ó, viu? Bem prático mesmo, bem fácil, excelente, eu aprovei, né, esse trabalho pra me ajudar eu no meu plantio de capineira. Foi maravilhoso, pessoal, viu? Maravilhoso, ó. Legal, viu? É isso aí, pessoal. Compartilha aí, dê um legalzinho, porque eu deixo legalzinho que vocês dão, gente. É muito importante para nós que o YouTube pede, né? E aí vocês estão dando esse legalzinho, o YouTube vai entender de que os nossos vídeos é uns vídeos bons, que não tem nada impróprio e que é saudável para qualquer pessoa ver, viu? E é isso aí, ó. Nós estamos crescendo o canal através de vocês. Precisamos de vocês. Nós só temos que agradecer. Gratidão pela vida de vocês. E, ó, fique com Deus.